descendo, tá descendo. Tu nunca pegou essa nave, não, Ó, eu posso ter pegado, mas não lembro não, porque eu não sou muito adorador de Sims Flutters, não. Pode virar de volta, cara. Já. Eu nunca peguei, nossa, nunca vi essa área, velho. Para a bola passar, Punk! Você morreu, né? Mano, acontece, tá ligado? Você tem humanidade ainda, Punk? Ah, eu tenho, pô, eu tenho pra caralho.